Joia rara do futebol brasileiro, ainda mais para os dias de hoje. Felipe Coutinho, cada vez melhor, mais eficiente e experiente jogando na Europa. Coutinho! Golaço! Que bolaça! Recebe Neymar! Neymar, a batida! Gol! E que golaço! Que categoria! Um toque especial demais! Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Neymar! Lindo lance, jogadaça! Vai pro meio da área! Defendeu o goleiro! Mandou dali mesmo! Gol!